Em nome de Jesus Cristo. Larga aí. Larga aí. Para aí mesmo. Para aí mesmo. Para. Volta para aqui. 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 Venha para aqui. Ajoelhe. Ajoelhe. E agora, carrega o teu vírus, sai. Um, dois, três, vai. Vai! Não volte mais. Está livre. Vai, está curado. Onde está a tua esposa? Seja curada também. Obrigada. Em nome de Jesus. Veja aquela mulher grave. Quantos meses? 9. Quando é que devia dar parte? Já 7. De qual mês? Desse mês. E já passou? Sim. Nenhum mal vai acontecer. Vai ter um parto saudável, tá bem? Está em casa de 1 ano. Como? É meu filho que está em casa de 1 ano que corre de HIV-C. Akashira,